O sapo cururu, que também é chamado de sapo boi, é uma espécie de sapo que ocorre em diversas regiões da América do Sul. É um sapo famoso pelo seu grande tamanho e robustez, podendo atingir 25 centímetros de comprimento, sendo um dos maiores sapos do mundo. Sua coloração varia entre tons de cinza, marrom, verde oliva e geralmente com manchas escuras espalhadas pelo corpo. Possui uma pele rugosa e verrugosa, característica típica dos sapos. Nesse vídeo você vê o momento em que o sapo cururu ataca uma aranha. Nesse vídeo, o sapo estava à procura de uma caça quando avistou essa lacraia. E sem pensar duas vezes, deu um bote certeiro capturando a sua presa. Aqui o sapo cururu ataca uma taturana, simplesmente a lagarta mais venenosa do mundo. Após abater a taturana, o sapo sofre muito com as reações de seu veneno. Porém, o efeito logo passou e ele partiu para outra caçada. Ainda falando sobre insetos venenosos, nesse vídeo ele ataca um escorpião amarelo, simplesmente o mais perigoso do Brasil. Nessa batalha, o sapo estava camuflado à procura de uma presa quando essa cobra se aproximou. E sem pensar duas vezes, o sapo logo deu o bote a capturando ele mesmo.